No episódio de hoje do Desafios Poéticos, ouviremos a seguir um show de belas estrofes de diversos poetas e poetisas de vários lugares do Brasil, no mote da minha autoria que diz: é fácil falar de amor, difícil saber amar. Aprecie sem moderação. Um forte abraço. Generosa Batista, Imaculada, Paraíba. Amor se vê bem pouquinho na carruagem da vida, que sem palavra cumprida se perde pelo caminho. Assim, nesse desalinho, se fala só por falar e faz o mundo chorar. Sentenciado na dor, é fácil falar de amor, difícil saber amar. O amor é a plantação, uma semente de Cristo. Quem plantar será bem visto no dia da salvação. Na mente e no coração, não deixa de prosperar e nem de multiplicar a colheita do Senhor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Mote e glosa de Generosa Batista, Imaculada PB. Para se amar de verdade, precisa dedicação em qualquer ocasião, por espontânea vontade, agindo com lealdade e confiança exemplar, na ação, no gesto, no olhar, todo o tempo a se dispor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Não é só pela aparência, mas na atitude também. O amor verdadeiro tem, na profundeza da essência, a força da resistência que se destina a ajudar, se manter e perdurar. Com atenção e vigor, é fácil falar de amor, difícil saber amar. O amor tem suas vantagens quando tem sinceridade, respeito e cumplicidade, nos trazendo aprendizagens pelas ações e mensagens. É fácil de se notar, na forma de se doar, sem maldade e sem rancor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Glosas de José Dantas, de Pombal, Paraíba. Quando se fala em querer e for da boca para fora, pode crer que não demora a relação e o viver. Quando só um faz prazer de um outro o seu despertar, quando vive a se esbarrar sem partilhar bem ou dor, é fácil falar de amor, difícil saber amar. Amor verdadeiro e sério, onde tem compreensão, nada vem na contramão que não desmanche o mistério. Ambos têm o seu critério para tudo mais superar. Nada vem os abalar quando blindam o seu valor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Nina Gonçalves, de São João do Tigre, Paraíba. Quando tudo abraça o plano do que antes foi planejado, presenteando um bordado, perfeito e sem desengano, que não causa nenhum dano, fica fácil de abraçar, mas se começar a embaçar, o doce vira amargor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Yara Gomes seria poetisa, de Ouro Branco, Alagoas. No começo foi encanto, promessas e muitas flores. Depois veio de sabores, lágrimas e desencanto. Quem dizia me amar tanto com promessa de casar, passou a me rejeitar, causando em mim tanta dor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Poetisa Lúcia. Nem todas palavras lindas correspondem quando ditas, quanto mais soam bonitas, elas são sempre bem-vindas. E mesmo elas sendo infindas, não se pode acreditar em tudo que alguém falar para não sofrer grande dor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Risolene Santos. Palavra não é ação. Ciúme não é romance. Quem busca apenas um lance, apenas quer diversão. Quem ama dá atenção, protege e sabe cuidar, e a mão não vai levantar para causar alguma dor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Quando a gente se envolveu, de paixão fui envolvida. Entreguei a minha vida, a sua você me deu. Mas quem amou mais fui eu. Você vivia a encenar. Depois de me conquistar, revelou-se um traidor.
É fácil falar de amor, difícil é saber amar. Raniela Mamed, a psicóloga poetisa. Amor traz felicidade e faz bem ao coração. Se fala por emoção, se torna fatalidade. Veja com realidade a maneira de falar. Com o direito de sonhar, mostre sempre seu valor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Eu sinto forte emoção aonde existe de verdade e mostro com qualidade o que tem no coração. Lhe amo sem sedução, é muito bom lhe abraçar e como é bom lhe beijar. Aí seja um sonhador, é fácil falar de amor, difícil saber amar. Glosas, Raimundo Gonçalves de Mesquita, Baraúna, RN. Dizer que ama sorrindo é muito fácil dizer, mas é difícil saber quando alguém está fingindo. Tem muito sorriso lindo só para nos enganar. Num desses acreditar é tornar-se um sofredor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. João Fontinelli. Pode existir falsidade na face de uma pessoa, dizendo que é gente boa e que só fala a verdade. Finge que tem humildade, que gosta de perdoar, mas só sabe é odiar. Nota 0 é seu valor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Teresa Machado. O amor é um grande bem para toda a humanidade. Para ser feliz de verdade, eu preciso amar alguém. É o amor que me mantém e encoraja-me a sonhar. Ele pode transformar e ser bálsamo na dor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Rosa Chaves, de Apodi, Rio Grande do Norte. Nunca diga que a amizade, outro qualquer sentimento, num encontro, num momento, já é amor de verdade. O amor é uma saudade, difícil de se explicar. Dói no peito a machucar, pune a gente com rigor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Jaciro Caboclo, Coronel João Pessoa, Rio Grande do Norte. O mundo civilizado fala nele todo dia, presente na teoria, mas nem sempre praticado. Precisa ser partilhado no gesto de perdoar, na maneira de ajudar, num abraço acolhedor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Luiz Gonzaga Maia, Limoeiro do Norte, Ceará. Um sentimento nobre as pessoas apresentam. Ao acreditar, argumentam. Não há quem o desdobre. É como ouro ou cobre, na calma e agito do mar, e promove um bem-estar, mas a falácia traz dor. É fácil falar de amor, difícil é saber amar. Geralda Magela, Açu, Rio Grande do Norte. É muito fácil dizer, eu amo você de verdade, mas sem ter sinceridade fica mais difícil crer, pois é necessário ter sinceridade ao falar, que até no jeito de olhar, vê-se um gesto enganador. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Mote Generosa Batista, glosa Heleno Alexandre, Sapé, Paraíba. Tem muita gente dizendo, eu te amo só por dizer, mas não age para fazer mostrando que está valendo. Na fala fica devendo, é necessário provar, pois só falar por falar ninguém constata o calor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Dizer que tem sentimento por uma certa pessoa, se não provar fica à toa o que falou de momento. O dito se vai no vento, ninguém consegue parar. O certo é você mostrar que ama com todo fervor. É fácil falar de amor,
difícil saber amar. Renda Bezerra, São José de Princesa, Paraíba. As faculdades nativas comuns aos seres humanos têm seus bônus e seus danos, quando ativas ou passivas. Não as fazem assertivas somente o seu planejar. É preciso harmonizar o falar com o labor. É fácil falar de amor, difícil é saber amar. A faculdade da fala, tão comum quanto o sentir, é incapaz de suprir o que o sentir exala. Se você não acasala seu agir com seu falar, não há como comprovar desse fruto o seu sabor. É fácil falar de amor, difícil é saber amar. Eliezer Aguiar. Amar sempre foi mistério, pois não há definição. Para o pobre coração é exigido falar sério, decidir a seu critério qual pessoa vai ficar. É preciso então falar, resolver e dar valor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Glosa Geraldo Cardoso, UBT, Aperibé, Rio de Janeiro. É cantado em prosa e verso, faz rima no coração, melodia em amplidão que se expande ao universo. Às vezes é controverso, querem barrar ou julgar, preconceitos a ditar se merece ter valor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Poetisa Mel, da Academia Catarinense de Cordel. É fácil ter sentimento, difícil mesmo é sentir. É fácil a gente sorrir, demonstrar contentamento. É fácil amar de momento, mas difícil é praticar. Tão fácil a gente falar, difícil não ser ator. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Num mundo tão complicado que tem tanta intolerância, sobrando muita arrogância, precisamos ter cuidado. Para amar e ser amado, livre sem ninguém cobrar. Ao sentir, bom demonstrar que amamos sem causa dor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Marcondes Santos. Dizer, és minha paixão, te amo, minha querida, és a musa preferida, dona do meu coração, abraçar, beijar na mão, quero contigo casar. Isso gosta de falar um falso conquistador. É fácil falar de amor, difícil é saber amar. Valderi Vila Ótica. Muito fácil dizer, tem o amor no coração, mas despreza seu irmão, de Deus não quer nem saber. Abre a boca para dizer, eu gosto de respeitar, se não procura ajudar quem está sentindo a dor. É fácil falar de amor, difícil é saber amar. Prosa de Deus, Medeiros. O amor não é teoria nem versos de uma canção. O amor vem do coração com graça e sabedoria. Amar é ter empatia, sem nada em troca esperar. Só o amor vai perdoar a quem nos causa uma dor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Amar é um dom divino, pois quem ama a Deus conhece. O amor não ensoberbece, pois é puro e cristalino. Mais caro que o ouro fino, que a tudo pode comprar. Quem ama sabe doar, sem precisar de favor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Edionaldo Souza. O amor é bem demonstrado no carinho e na atitude, na doença e na saúde, um sentimento sagrado. Por Jesus abençoado, pode nascer de um olhar, é tão forte feito o mar, cheio de vida e vigor, é fácil falar de amor, difícil saber amar. Quem ama esforço não mede e cuida e zela com carinho, dispensando burburinho, se for preciso ele cede. Não se pesa nem se mede e não dá para comparar, move terra, céu e mar. Grande bênção do Senhor, é fácil falar de amor, difícil saber amar. Dizer um eu te amo apenas, só da boca para fora. Amor assim não demora, atitudes bem pequenas. Desaparecem serenas, é melhor nem começar. Para não se magoar com tanta tristeza e dor, é fácil falar de amor, difícil saber amar.
Um amor que é só paixão, não suporta a despedida, vira uma fera ferida, transforma em obsessão. Adoece o coração, não consegue perdoar, pode agredir ou matar. Por ódio, raiva ou rancor, é fácil falar de amor, difícil saber amar. Adeilza Pereira, Serra Talhada, Pernambuco. O amor é bom sentimento que nos dá muito prazer, pois nos faz compreender a vida a cada momento. É perfeito o movimento de receber e se dar, por isso eu vou te falar sem receio e sem temor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Quem ama sente vontade de propagar esse bem, mas é preciso também agir com propriedade, pois quem ama de verdade deve saber conquistar e essa plantinha regar, como quem rega uma flor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Arnaldo Mendes Leite, da Academia de Cordel do Vale do Paraíba. Eu ouço nos quatro cantos alguém fazendo promessa que seu amor nunca cessa, os seus amores são tantos. Finge que derrama prantos, faz alguém acreditar. Abre o bocão pra falar, ama com todo fervor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Zilmar de Souza, Manaus. É muita entrega de rosas para amores irreais. Pelas redes sociais, há muitas frases melosas que escondem silenciosas verdades num ocultar. Tudo para mascarar a violência e a dor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Glosa Cristine Nobre, Mote Generosa Batista. Toda generosidade exposta apenas na fala perde-se na primeira vala se não tem sinceridade. Parceria de verdade vai para além do altar. Palavras soltas no ar não torna algo duradouro. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Dan Lima, Mote Generosa Batista. Viver requer consciência, com paz e tranquilidade. Falar somente a verdade. É preciso paciência, afeto, resiliência, mentira sempre negar, verdade compartilhar. Amenizar toda dor é fácil, falar de amor, difícil é saber amar. Mote de Generosa Batista, glosa de Rosário Pinto. Quem ama traz o perdão no seu jeito de viver, do pequenino acolher e resolver solução. Para tudo estender a mão, ter o dom de perdoar, seu tempo todo doar, mesmo lhe causando dor, é fácil falar de amor, difícil saber amar. Mote Generosa Batista, glosa Bianca Moreles, Angicos, Rio Grande do Norte. É amor de trás para frente, de frente para trás é Roma, falado em todo idioma com 4 letras somente. Quem tem verdadeiramente transmite até num olhar. Quem tenta só disfarçar vacila, seja em que for. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Mote da poetisa Generosa Batista, estrofe de J. Gomes, de Capuí, Ceará. Prefiro ficar calado no canto sem dar palpite. Eu vejo tanto desquite, muito filho abandonado. Tantas juras no passado, só para se aproximar. Depois de se consumar, começa o desamor. É fácil falar de amor, difícil é saber amar. Edinho Costa, no mote de Generosa Batista. O cupido apaixonado acerta 2 corações, aperta os nós das paixões e o laço fica apertado. A língua leva o recado quando fala por falar. Vale a pena declarar, mas praticar é o valor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Glosa Charles Santana, declamada por Nena Gonçalves.
Quem vive a dizer que ama, fala com facilidade, mas não sei se é de verdade o amor que tanto proclama. Mais do que ter dois na cama, o amor junta em terra e mar, junta até sem proclamar, um só clamar de pastor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. É triste ver quem mais diz amar a pessoa pobre e não tirar um só cobre para socorrer o infeliz. Maldito quem só maldiz e vive de reclamar, ainda vive a se inflamar e faz do amar um clamor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Mote de Generosa Batista, glosas de Marcos Medeiros. No mote da poetisa Generosa Batista, é fácil falar de amor, difícil saber amar. Analise aí você a razão por que reclamam. A linda frase "eu te amo" já se tornou um clichê. E tudo isto porque ninguém a quer praticar. Não basta verbalizar, tem que viver com fervor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Amar é ação sincera, que o coração provoca, não exige nada em troca, se doa, nada espera. O amor tudo supera, se multiplica ao doar. Quanto mais dá, tem para dar, sem perder o seu valor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Padre Braz Costa. Abrir a boca e dizer que ama uma pessoa pode até ser uma boa razão para aparecer. O amor vem do querer, vontade de abraçar, loucura para beijar, sentir na boca o sabor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Mote da poetisa Generosa Batista e glosa do poeta matuto beradeiro Vicente Nascimento. Um grande abraço. Eu me senti enganado com a mulher que amava, com carinho me tratava, sempre estava do meu lado. Com pouco tempo passado, começou a me maltratar, sem querer de me cuidar. Deixou de me dar valor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Mote da poetisa Generosa Batista, glosa do poeta Raimundo de Natal, filho de um marizal no Rio Grande do Norte, residente em Natal. O amor é muito belo, o amor é infinito. E também já foi escrito na história de Otelo. Apesar de ser singelo, com seu jeito singular, e ser fácil encontrar algum verso em seu louvor, é fácil falar de amor, difícil saber amar. Mote, Generosa Batista, glosa, Herculano Alencar. Amor não se diz beijando, nem com aperto de mão. Amor se diz com ação, não somente abraçando. Vejo pessoas falando amor pelo celular. Esse amor vai se passar e vai deixar grande dor. É fácil falar de amor, difícil é saber amar. Mote da poetisa Generosa Batista, estrofe de Josué Moreno, de São José do Belmonte, Pernambuco. Quem ama naturalmente, com genuína expressão, do fundo do coração, é bem feliz no que sente e segue sempre para frente, mostrando o amor exemplar, sem nada jamais cobrar no seu olhar de fulgor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Pratique amor noite e dia, amor verdadeiro e puro, que ele faz bem mais seguro em dom de supremacia, pulsando na primazia do nosso ser avatar, que necessita exalar o bom perfume da flor. É fácil falar de amor, difícil saber amar.
Há filhos da ingratidão pondo no sol um capuz, mas vivem pregando a luz, vivendo na escuridão, e outros na contramão, contrariando o radar. Não buscam conciliar a direção e o condor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Seja feliz no que faz, pratique amor em verdade. A solidariedade como exercício eficaz. Busque as retinas da paz no lume do seu olhar. Saiba que em cada estradar há sempre um sol multicor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Estrofes feitas em voo pelo poeta Rubênio Marcelo, declamação de Nena Gonçalves. O amor é o maior bem que Deus colocou no mundo para que seja profundo e não falte para ninguém, pois o amor vai além do que se pode acabar, do que se pode falar. Por isso digo ao Senhor, é fácil falar de amor, difícil saber amar. Mote Generosa Batista, glosa de José Pedro Frazão. Declarar para o mundo inteiro que sabe amar por demais são balelas tão banais. Espero ser verdadeiro, teu coração ser celeiro, quem tem amor para doar, vive por compartilhar, maior gesto com louvor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Não é tão fácil assim. Nós temos que pôr em prática. Amor só exige tática. É igual o estupim. Feito fogos de festim. Que lindo quem sabe olhar. E bem mais aproveitar. Em qualquer lugar que for. É fácil falar de amor. Difícil saber amar. Glosas Dulce Esteves. É muito fácil dizer nos ouvidos de uma dama que de verdade te ama, difícil é acontecer. Deixe alguém permanecer sustentando o que falar, para o verbo conjugar de qualquer forma que for. É fácil falar de amor, difícil saber amar. É fácil para qualquer um falar para alguém te amo, até em sonho te chamo de meu amor em comum. O difícil é ter algum que vive a se declarar, 2 ou 3 dias lembrar do que foi o propulsor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Mote de Generosa Batista, glosa do poeta Zé Oliveira, Patu, Rio Grande do Norte. Amar de maneira pura é saber dar o perdão, é guardar no coração o valor da criatura. É o tratar com doçura, evitando amargurar e se reconciliar. Caso magoado for, é fácil falar de amor, difícil saber amar. Saber amar de verdade é dividir sofrimento, partilhar conhecimento, servir de boa vontade, não falar com falsidade e nem tampouco humilhar, bem muito mais que abraçar, é dividir uma dor, é fácil falar de amor, difícil saber amar. Glosa de Geusbier, Mote Generosa Batista. Em todos os sentimentos, sentimos a emoção, entrando no coração, vivendo esses momentos. Para a alma, são alimentos. Na vida, doce manjar. Para o corpo, aproveitar. Sentindo todo o sabor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Mote Generosa Batista, glosa Dom Fiuza. Um rapaz veio a Jesus dizendo ser cuidadoso, correto e religioso, seguidor da sua luz. O mestre da Santa Cruz disse: te falta doar teus bens a quem precisar. Mas ele achou um horror. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Para falar de sentimento, o mais nobre até Augusto. Mas amor a qualquer custo vira dor e sofrimento. Quem brada ao sabor do vento, quem ama, pode chegar ao ponto de se tornar um completo fingidor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. O amor é confundido muitas vezes com afeição, desejo, sexo, paixão, por algo que é possuído. Amor assim, eu duvido ser capaz de perdoar, mas poderá dar lugar a desdém, ódio ou rancor.
É fácil falar de amor, difícil saber amar. Incondicionalmente amar sem ter interesse, é difícil um amor desse e qualquer um dizer que sente. Esse, verdadeiramente, não precisa se explicar. Difícil de praticar, mas grande e revelador. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Vejo, mas não acredito, que repetir mais e mais o amor assim se faz conforme a mídia tem dito. Dizer te amo é bonito, difícil é acreditar que esse ato de falar tem poder transformador. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Mote de Generosa Batista, glosas de Antônio Amador, de São João do Rio do Peixe, Paraíba. Antes do mundo nascer, o amor já existia. Nossa maior alegria, Deus nos brindou ao trazer um casal para fazer o amor crescer e brilhar. Mas o homem não soube dar, recebeu de troco a dor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. O jardim do Éden, presente de amor para o ser humano, que logo entrou pelo cano, pelo encanto da serpente. O amor puro dessa gente mudou a face do mundo, que se perdeu por segundo com amor abrasador. É fácil falar de amor, difícil saber amar. O amor tem que ser cristão para poder ser verdadeiro e se viver por inteiro sem machucar coração. Não sou dona da razão, mas do amor eu sei cuidar. Difícil é de encontrar quem seja merecedor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Já são mais de 40 anos que do amor venho cuidando, muitas vezes me enganando nos meus sonhos puritanos. Afinal, somos humanos, lutando para mudar, ser perfeito e abraçar o amor que traz de sabor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Mote Generosa Batista, Rosas Vânia Freitas, Fortaleza, Ceará. Quando Deus criou o mundo com grande sabedoria, instituiu noite e dia. Ele universalizou, por amor humanizou. Fez o planeta girar, do oceano fez o mar. E a tudo ele deu valor, é fácil falar de amor, difícil saber amar. Desde o princípio do mundo, quando o homem foi criado, Deus teve todo o cuidado, fazendo um casal fecundo, dotado de amor profundo, para o mundo povoar, crescer e multiplicar. Amar na alegria e dor, é fácil falar de amor, difícil saber amar. Glosa de Haroldo Brito, Anastácio, Mato Grosso do Sul. Deus pregou o amor de graça para os fiéis do seu templo, para nos servir de exemplo, mas hoje não há quem faça. Já tem igreja na praça que só entra se pagar, e um fiel para se salvar tem que pagar ao pastor. É fácil falar de amor, difícil é saber amar. Poeta Zé Batista de Itapetinho, Mote de Generosa Batista. É fácil falar de amor, difícil saber amar. O amor é sentimento natural do ser humano, nem sagrado nem profano. Ele nos dá todo o alento, com sua força o fomento, necessário como o ar. Se faz misto e respeitar, ser na vida um protetor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Confunde com possessão, pois lhe quer todo o domínio. O amor exerce o fascínio a todo ser, sem exceção. É preciso permissão, até mesmo libertar. Amar é compartilhar, não combina com pavor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Uns confundem a paixão, vê no outro a dependência, age com certa demência, perde até mesmo o chão. Conhecer o coração, saber se relacionar, modelar o comportar, jamais provocar a dor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. O amor é como um abraço que envolve todo o ser. Seu sopro faz renascer, com ele não há cansaço.
preenche todo o espaço, tão grande como o mar. Faz a alma desencantar, delicado como a flor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Mote, Generosa Batista, glosa Silva Feitosa, João Pessoa, Paraíba. No mote de Generosa Batista, glosa de Ademar Rafael. De Cristo tem adesivo, diz que ama com requinte, mas quando avista um pedinte fica tenso, apreensivo. Arruma logo motivo para sair do lugar. Para exigir, não tem par. Para doar, tem horror. É fácil falar de amor, difícil é saber amar. Gosta de dizer que ama e gosta de se exibir. Na hora de dividir, não divide, mas reclama. Se alguém por ele clama, se nega a escutar. Em amor, vive a falar, mas no outro não vê dor. É fácil falar de amor, difícil é saber amar. Repete, amo os meus pais, dou a vida por meus filhos. Os meus olhos ganham brilhos com as causas sociais. Ao agir não dá sinais que promovam o bem-estar. Não alcança o seu olhar quem vive no desfavor. É fácil falar de amor, difícil é saber amar. O povo fala demais sobre o amor hoje em dia. Ama só na teoria, mas na prática é incapaz. Essa gente pouco faz, não sabe nem respeitar. Quanto mais compartilhar carinho por onde for, é fácil falar de amor, difícil saber amar. Mote, Generosa Batista, glosa Raimundo Clementino Neto, Teresina, Piauí. Lá bem dentro do sertão, depois da Lagoa Grande, vive uma mulher que é bem mais formosa. Sobre mote da poetisa Generosa Batista, que diz: é fácil falar de amor, difícil saber amar, eu, cantador Aldir Carvalho, fiz estas glosas. A brisa leve me embala no jardim do meu terreiro. Sonho bom e alviçareiro vem nesse instante e se instala. Minha voz, serena e rala, canta histórias de luar, mas não deixa de ensinar que o sentir é mais calor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Numa estrada de poeira vejo o mundo se adornando, mas o peito reclamando por ternura verdadeira. A saudade é companheira quando começa a guiar para o tempo de escutar o chamado Redentor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Quem planta só flor bonita nem sempre colhe perfume. A vida não se resume no enfeite que se acredita. É com entrega infinita que a planta vai se firmar e a colheita prosperar no labor do agricultor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Entre o corte e a ferida mora uma lição sagrada, sempre bem-aventurada e quando não ressentida. Só há enlevo na vida quando há tempo para cuidar, com coragem, se doar, com constância, com ardor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. No reflexo da vidraça vejo o brilho da cidade, entre pressa e ansiedade um afeto que se abraça. A noite caminha e passa, com mensagens a piscar, no celular a chamar o carinho abrasador. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Na tela que o dedo rola, há retrato colorido, mas nem sempre é garantido que a alma nele se enrola, pois a máscara controla o que se vê publicar, sendo raro de encontrar verdadeiro transmissor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Aldir Carvalho, o cantador lá do sertão, Petrolina, Pernambuco.
Tivesse eu querer assim, morena, revirava o mundo inteiro, morena, para ter o teu encanto. Aqui é o poeta Gerson Ferreira de Sena, engenheiro agrônomo natural de Rafael Fernandes, no Rio Grande do Norte. Estou narrando aqui a glosa que fiz sobre o tema de Generosa Batista. O tema diz o seguinte: é fácil falar de amor, difícil saber amar. Então eu fiz a seguinte glosa: o verbo amar é famoso, tem brilho, ardor e luz. Para muitos traz uma cruz, outros acham prazeroso. Afirmar que é gostoso corre risco de errar. É bom não acreditar. Se ama alguém traidor, é fácil falar de amor, difícil saber amar. Tem muita gente que fala, eu te amo, eu te adoro. Se vais embora eu choro, mas ausente tudo cala. A confissão cai na vala e se dispersa no mar. Palavras tendem a mudar, conforme o ato ou o valor. É fácil falar de amor, difícil é saber amar. Morte Generosa Batista, glosa Araquém Vasconcelos, Alvação, Santana do Acaraú, Ceará. Fazer 1000 declarações pelas redes sociais é o mal de muitos casais que têm outras intenções. Quem falsifica emoções querendo alguém enganar, quando perde vai chorar por ter sido enganador. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Quem fala demais que ama, mas só age com desprezo, não está sendo coeso e de mentir ganha fama. Acaba vivendo um drama difícil de se acabar. Quem sofre, se perdoar, está sendo fingidor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Mote de Generosa Batista, glosas de Lucélia Santos. Ninguém pode ser feliz porque alguém prometeu de dar amor e não deu o amor que o outro quis. O político também diz, por amor vou governar, mas é só para ganhar o voto do eleitor. É fácil falar de amor, difícil é saber amar. No dia do casamento, o casal faz uma jura de paz, amor e ternura, santificando o momento. E às vezes o juramento vira fumaça no ar, jura no pé do altar, nega perante ao Senhor. É fácil falar de amor, difícil é saber amar. Quem não ama não devia dizer que ama a ninguém. Eu ignoro também a voz da demagogia, da boa noite, bom dia, sem nada bom desejar, sendo capaz de negar até um simples favor. É fácil falar de amor, difícil é saber amar. Toinho Batista, de Itapetim, Pernambuco. Saber amar é problema, não sabe, pensa que sabe, mas no coração não cabe tão grande e lindo poema do romance de Iracema, do grande Zé de Alencar. Quem leu ou ouviu narrar, recorda seja o que for. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Pois quem ama enfrenta tudo, sem desistência de nada. Não fracassa com pedrada, espinho, punhal agudo. Quem tem coração miúdo, a ninguém pode hospedar. Não suporta carregar o lenho de um sofredor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Como Jó na paciência superou os danos seus, mostrou grande amor a Deus nos palmos sim da existência. Viu perder a descendência, padeceu sem reclamar.
sem ninguém para o consolar, se consolou com a dor. É fácil falar de amor, difícil saber amar. Poeta João Bandeira de Caldas. Em nome da poetisa Generosa Batista, venho com gratidão dizer muito obrigada aos 60 participantes deste grande show de poesia do dia de hoje. Um fraterno abraço da poetisa Nena Gonçalves.